Amigos, que bom estarmos juntos estudando a verdade da vida, homem, filho de Deus, através dessa literatura grandiosa da Seiton Oie. Fico muito feliz por você estar participando desse momento conosco e, com certeza, com o coração aberto e uma vontade muito grande de fazer o melhor pela sua vida e de todas as pessoas. Esse é o nosso propósito e eu sei que é o seu também. E nós agradecemos muito você estar fazendo parte nesse momento da família Seitionoie. Muito obrigada. Iremos agora estudar através desse livro, Base para uma família feliz. A base para uma família feliz. Do nosso preletor Yoshio Mukai, que foi nosso, hoje é o nosso diretor, presidente da Seitionoie. E uma pessoa de uma vivência grandiosa, que vai trazer coisas muito bonitas nesse livro, dividindo conosco parte de sua vida, né? da sua vivência. E aqui nós iremos, temos agora como tema do nosso estudo, coragem gerada no lar para enfrentar momentos difíceis. Coragem gerada no lar para enfrentar momentos difíceis. Nós sabemos que a vida não é só no lar, a vida nos oferece desafios, não é? que a gente chama problemas, outros chamam dificuldades, mas são desafios para o nosso crescimento. Isso é fundamental, é importante. E o professor Taniguchi já vem com a literatura que nos ajuda a transcender, é? a passar esse sofrimento, essas dificuldades, com altruísmo, com confiança e uma fé inabalável, que somos filhos de Deus, que Deus está conosco e tudo será resolvido da melhor forma. Isso já é um conforto imenso. Mas quero também dividir com todos vocês esse livro, que eu sempre digo, onde quer que eu passe, em conferências, palestras, eu sempre digo que esse livro é meu. Tamanha é a identidade que eu tenho com ele. O que esse livro já me deu de grandes lições na minha vida, mensagens de amor e sabedoria. Do professor Seicho Taniguchi. E esse livro realmente tem é aqueles capítulos como a gente gosta, pequenos, né? rápidos. A gente não gosta de livro muito, muito complicado. Esse é muito fácil, a leitura é muito assimilável. E como nós iremos estudar sobre o lar, as dificuldades, aqui nesse livro ele fala exatamente o seguinte: ele diz que um lar infeliz é a fonte de inúmeras doenças, fracassos e delinquências. Para que sofrer no nosso próprio lar? Essa pergunta eu acho que cabe muito bem para todos nós. Não é um local para se sofrer. Para que sofrer no seu próprio lar? E ele vai nos dizer o seguinte: não há nada mais insensato do que acusações, ofensas mútuas entre os membros de uma mesma família, que são íntimos e unidos. Pelo mesmo sangue. Nossa! São esse tipo de, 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 de palavras, de ensinamentos que nós temos nesse livro abençoado, que faz com que você realmente pare para pensar por que isso está acontecendo. Lar é lar, não é? É uma benção, É onde está manifestado realmente Deus. E ele diz aqui, mais uma chamada para cada um de nós, que ele diz o seguinte: será impossível um país prosperar, a paz mundial se concretizar, se na maioria dos lares predominarem a desarmonia. Então, muitas guerras existem dentro. Eu tenho um livro que o autor diz: existem muitos lares que são verdadeiros campos de guerra, campos de batalha. Talvez não tenha arma de fuzis, metralhadoras. Mas tem uma arma letal chamada palavra. Às vezes você fere o seu familiar com a palavra, às vezes até com um olhar. Enfim, isso vai trazendo desarmonia e vai trazendo para os lares um processo de. Por que você não se sente feliz de estar ali? Aí começa aquela coisa de querer sair de casa ou ficar perambulando pelas ruas, porque o seu lar é um campo de guerra realmente. Por mais que tentemos corrigir o defeito do outro por meio de repreensões, ele não melhorará. As pessoas se manifestam da forma como nós as visualizarmos. Quem acusa os membros da própria família, considerando-os pecadores, cheios de defeitos, perde o direito de pertencer a essa família pois seu coração é mais frio do que de um estranho. É esse o encantamento que esse livro me dá. São essas palavras fortes, determinantes, que ele nos ensina. Ou seja, acorda, né? veja o que está acontecendo na sua vida, veja que tipo de postura você está tendo dentro do seu lar. E com esse, essa chamada né? que nós recebemos através dessas palavras, vamos agora para o nosso livro... Do nosso estudo do dia de hoje, que é a base de uma família feliz. E nesse livro, nós iremos encontrar aqui as palavras do professor Yoshio Mukai, Mukai, quando ele diz o seguinte: Os membros da família não devem ser objetos de compaixão. Aí ele diz: Aprendi com papai e mamãe que ninguém deve ocupar o lugar de vítima. Muito menos aceitar ser tratado como tal. E mais: ninguém ao redor, com sua própria mente, tem o direito de limitar os próprios familiares. Então a família é para apoiar é o ponto de apoio que nós temos. Todo mundo na rua pode até não nos valorizar, mas a família é o nosso ponto por seguro diria. Né? O nosso ponto realmente onde nós encontramos ah, esse amor e essa compreensão e esse entendimento, os pensamentos e sentimentos lançados sobre uma pessoa vão prendê-la e limitá-la na forma condizente com esse pensamento e sentimento. Então é aquilo que nós falamos há pouco. A palavra é força criadora. Se você diz: "Você, meu filho, você me dá muito trabalho. Você é um filho que só veio para me dar trabalho." Isso vai ficar eternamente na mente do seu filho. Por mais que ele cresça, por mais que ele se torne uma pessoa de sucesso, vai sempre vir à tona, vez ou outra, em algumas situações. Minha mãe disse que eu não era uma pessoa boa, que eu era uma pessoa trabalhosa, que eu vim para é, ela não era feliz com a minha presença. Isso é muito forte. Mesmo que a pessoa apresente um comportamento não ideal, né? perfeito não existe. Não tem pessoas perfeitas mas aquela pessoa que tem às vezes aquele é, mais persistente num tipo de comportamento seja você mãe seja você pai seja você irmãos que ajude essa pessoa a se reerguer nós confiamos em você fulano você é maravilhoso você é uma pessoa muito inteligente a gente, nós te amamos abraça essa pessoa abraça recupere pelo amor Não é? a família é para isso é essa a finalidade da família por isso um grande cuidado a ter dentro de casa é evitar nutrir esse sentimento que a pessoa se sente injustiçado, que a pessoa se sente discriminado não é? e fazer essa pessoa realmente emergir como filho de Deus, feliz e sendo uma pessoa realmente grandiosa, que esse é o desejo de todo ser humano. Se nós nascemos, é com um único sentimento. Ser feliz e fazer as pessoas felizes, ter sucesso, ter prosperidade, saúde, faz parte da vida do Filho de Deus. Isso é o mais natural. Zele, zele, cuide pela paz mental do seu lar. Filhos, esposo, esposa, não gostam de voltar para lugares carregados de vibrações negativas. Ninguém gosta. Quer que seu esposo volte rápido para casa, ou você mesmo termina o seu trabalho e já quer chegar em casa, é um lar que você sabe que quando chegar lá você vai encontrar sorrisos, pessoas que vão te receber, te abraçando, mesmo que não abrace, mas no olhar te recebe com carinho. É isso. Já que você está tendo o privilégio de Deus de estar assistindo conosco, participando conosco desse momento, que é um estudo não é uma palestra propriamente. Estudando a vida. Nós estamos aqui estudando a vida. Somos alunos, eternos alunos da escola da vida. E a gente quer tirar nota boa na escola, não é assim? Queremos ser sempre o melhor. Passar por média. Então precisamos realmente mudar nossos comportamentos. Ter coragem de mudar. Acomodar-se, não, eu sempre fui assim, eles já sabem que eu sou assim. Eu tive uma época na minha vida que eu também estava passando mais ou menos por esse processo. Achava que meus filhos sabiam que eu os amava e fui dando tempo para de abraçá-los, de, de, abraçá de beijá-los. Né? Mas o amor de Deus é grandioso. Chegando na Seitunoyê, ouvindo as palestras, tem que mudar, ama a tua família, beija, abraça. Eu achava aquilo muito estranho. Eu digo, eu acho que eu não vou conseguir, né? porque tem muito tempo que eu não faço isso. Mas tem aí um ditado que é tão popularmente dito: água mole em pedra dura, né? Eu acho que essa água bateu forte. Que a pedra deu uma amolecida. Eu comecei a mudar para com a minha família. Já comecei a chamá-los e, com, e confessar a minha fraqueza. E não estar manifestando o meu amor. Pedindo perdão. Minha filha me perdoa. Pela mãe que eu tenho sido ultimamente para você. Eu não tenho te abraçado. Eu não tenho te beijado. Fui para outro filho e fiz a mesma coisa. E eu sempre digo que nessa, nessa mudança grandiosa... Que eu fiz em mim, meus filhos continuam maravilhosos como sempre foram. Eu que precisava mudar. Se eu vim para Sete ou não é, a mudança estava. Se você está ouvindo o programa, a mudança, com certeza, Deus pede que seja em você. Opere essa mudança grandiosa em você. Agora, mude, faça o melhor. Não, é, não faça o melhor para os outros, é para você. Tudo que eu fiz de mudança foi para mim. Hoje eu sou feliz, eu me agradeço a Deus por ter sido ser uma pessoa melhor. Todo dia a gente está trabalhando para melhorar. Mas eu tenho essa confiança de que a Sejone conseguiu realmente mudar um pouco. Essa minha mudança realmente não foi fácil. Não vou dizer para vocês, ah, foi... não foi. Foi algo muito determinante. Que eu comecei, as palavras vão realmente caindo dentro do nosso coração, da nossa alma. E essa palavra é Deus. E Ele pode nos transformar. Mas nós precisamos deixar... E eu chamei meus filhos, fiz isso, mas é que de, por trás desse chamado, dessa mudança, desse amor que eu comecei a expressar para meus filhos, para o meu marido, Deus já sinalizava. Por ser onipotente, onisciente, onipresente, Ele já sabia que meu esposo ia terminar a sua missão com 53 anos. Depois de três anos, um filho de 19 anos num acidente de carro como é que eu estaria falando para vocês sobre essa relação família de amor de compreensão se eu não tivesse realmente mudado eu estaria aqui apenas transmitindo algo que eu estou lendo, mas eu estou transmitindo para vocês uma vivência. eu estou transmitindo para vocês mudanças grandiosas que eu consegui fazer na minha vida e hoje tenho uma consciência tranquila que o meu esposo, o meu filho estão no mundo espiritual, com a certeza muito grande de que foram muito amados, muito amados. Isso é tudo. Isso é muito bom. Então, a gente nunca sabe quanto tempo nós temos de convivência com essas pessoas que dizem membros dessa família, né? esse corpo único chamado família. Então, vamos amá-los. Vamos dar o melhor de nós para eles. Porque é uma passagem. Está todo mundo aqui numa caminhada. O passaporte carimbado para que dia ninguém sabe. Então, vamos usar da melhor forma. Vamos viver da melhor forma possível. Nossa família é nossa família. É tudo. É tudo. Mais um pouco, o professor Yoshio diz o seguinte. Zele pela paz mental em seu lar. Aí diz. Filhos, esposo, esposa, não gostam de voltar para lugar carregados de vibrações negativas, onde todos ficam querendo chamar a atenção sobre si. E ao mesmo tempo que depreciam os outros colocando-os na condição de vítimas ou incapazes. Para tanto, ore uns pelos outros. Vocês oram, você ora pela sua família. Você levanta de manhã, primeiro pensamento voltasse a Deus e dizer: Deus, obrigado por esse lar abençoado, por esse dia grandioso que o Senhor prepara para nós, Pai. Muito obrigado. Abençoe meu esposo fulano. O homem fala: minha esposa fulana, meus filhos. Que todo hoje caminho segurando tua mão, Pai. Uma oração simples, mas de um efeito grandioso. É benção, é pura benção. Não podemos esquecer de fazer isso, jamais, jamais. Mais um pouco ele diz o seguinte: Repita com convicção cada dia para seus familiares: Você é filho de Deus, possuidor de capacidade infinita. Saúde infinita, harmonia infinita. Você, filho, pode chamar até o nome de cada um, vai fazendo para cada um, para o marido, enfim. Você é filho de Deus, possuidor de capacidade infinita, saúde infinita, prosperidade infinita e harmonia infinita. Orações sinceras. Em vez de reclamações irritações até xingamentos geram em torno da pessoa uma atmosfera luminosa como um dia ensolarado testemunhei incontáveis casos de mães que viram seus filhos vencerem as drogas esposos superarem o alcoolismo vício do cigarro em suma. Utilizar a orientação descrita anteriormente com o máximo empenho de seus espíritos. Isso ocorre quando um dos familiares decide colocar em operação as práticas indicadas pela seita Onoye. Oração de gratidão aos antepassados. Que bênção. Como nós temos que agradecer a Deus o Professor Taniguchi ter nos Feito essa. trazer essa, para nós essa lembrança que nós temos algo muito grandioso que muitas vezes a gente nem achou que tinha mais nada a ver. E hoje nós compreendemos que os antepassados eles representam nossas raízes. É, ele faz a analogia da árvore, né? a nossa vida. Os antepassados simbolizando as raízes que dão sustentação a essa árvore, o tronco, de é onde passa essa seiva que nós dissemos. Fazemos essa, também a comparação que são nossos pais e galhos, flores, frutos, que é toda uma geração que é a família. Então, nós precisamos ter esse bom costume de fazer essa oração aos seus antepassados. Vem a para procure um local da Ceitonê, a regional, aqui a sede, quem mora aqui em São Paulo, a sede central também, aqui em Jabaquara, Temos. Regionais, associações, agora você pode ter mais informações sobre essa parte, sobre antepassados. Vai ter sempre alguém, um, um preletor, para te indicar, para te mostrar o que, que significa e como nós iremos conduzir nossa vida, dando essa, ele, esse alimento espiritual às nossas raízes né? adubar, regar. Aí nós teremos uma vida abençoada. Para isso, se você quiser já se comunicar, marcar assim, um horário de orientação. Você pode ligar para o telefone 0800 770 2600. É o nosso celular. E temos também o fixo 011, que é a DDD de São Paulo 5074 4180. E o nosso site www.sn.org.br. Temos vários meios de comunicação. Então, se comunique, procure realmente entrar em comunicação, tirar alguma dúvida, se sentir segura para praticar esse ensinamento da cetinomia que vale a pena. Vale a pena. E ele diz, da parte dos antepassados, né? e ele pede mais também o seguinte: a meditação Shinsoka. é outro bom hábito que nós fizemos criar na cetinomia. Hoje, nós, ocidentais, vamos falar aí, dentro do nosso processo, brasileiros, nós não tínhamos muito esse hábito da meditação. Nós orávamos, rezávamos, até suplicávamos. Hoje mudou. Hoje nós paramos a nossa mente, serenamos, criamos um processo de paz, de alegria e vamos contemplar um mundo da criação de Deus um mundo de paz, de harmonia, de saúde que é o mundo do, que Deus realmente preparou para dar seus filhos. Então, isso é a meditação na Setuna. Também, você procurando informações pelos telefones que passamos e pelo nosso site, você vai ter informações realmente que vai te direcionar de uma forma bem grandiosa. E ele fala que nós devemos ter esse agradecimento né, através da meditação e dos nossos antepassados, que ele chama de reverência. Né? Essa reverência à nossa vida e aos nossos antepassados, e a reverência a Deus através da meditação. Prosseguindo aqui no livro, o livro, mais uma vez, para aquelas pessoas que talvez estejam chegando agora, é Base para uma Família Feliz. Esse livro que nós estamos estudando. Do professor Yoshio Mukai. A vivência em nossa casa é o modelo da condição mental que levamos para a vida toda. Podemos fazer uma analogia da seguinte forma. Geralmente, nós levamos para o nosso casamento, para o nosso novo lar, o lar que nós tínhamos. Era o lar dos nossos pais. Isso aí explica até Freud, né? o pai da psicanálise. O homem leva a mulher para o casamento, a mulher leva o pai. Então, isso é um processo que vai seguindo conosco. Então, vale a pena vivermos bem para que nós possamos construir essa nova vida, esse novo momento, com muita paz, tendo o um exemplo de que um lar realmente vou construir um lar tão grandioso como o que eu vivi isso é vale a pena a gente fazer quero construir um lar tão grandioso da continuidade a esse lar de paz de harmonia de amor que eu vivi e assim será com certeza não tem como alguma mágoa contra pai ou mãe por exemplo, fica registrada no subconsciente e tende a se manifestar na forma atraindo um cônjuge com as mesmas características. Não tem como. É lei. É lei. Lei de retorno, né? Assim, mães imperdoáveis aparecem no futuro como esposas. É, imperdoáveis também, ou que seja, vivem atritadas né, com brigas. Diz mais: pais que vemos como brutos lá na frente ganham vida na forma de maridos sem amor nos seus atos. Sua gratidão à sua casa e a todos que nela habitam ou habitaram é que definirá onde você vai chegar na senda da vida. Para nós sentirmos a finalidade, como é grandioso. O nosso modo de viver no nosso lar. É realmente a nossa grande escola. E ele pede aqui, por isso, abençoe seu passado. Não importa o que eu vivi, importa o que eu abençoe porque eu passei e hoje eu estou reconhecendo se errei, se acertei, mas eu estou abençoando algo que está fazendo parte ainda da minha vida. Não posso ficar apegada a um passado. Mas agradecer todas as situações e dizer, estou chegando, estou melhorando, cada dia eu estou indo cada vez melhor. Certo? Muito bom. Perdoe, agradeça o que se passou no seu lar, na sua infância. Quantos processos nós vivemos, às vezes, na infância, e carregamos isso a vida toda? Né? Ela, ai, ah, meu pai batia muito, meu pai era muito grosseiro. E você vai carregando isso. Não! Perdoe, obrigada pelas lições, pai, que você conseguiu me dar através da sua severidade. Você queria uma pessoa melhor. Sempre, os pais quando agem com mais severidade é porque eles querem uma pessoa melhor, mais bem posicionada na vida. E nós precisamos às vezes desse tipo de, de pessoas que nos dê uma direção certa, certo? Fantástico. E ele diz. Sua gratidão à sua casa e a todos que nela habitam ou habitaram. E perdoe, agradeço o que se passou no lar na sua infância. Uma coisa é certa, um templo, nosso lar é um templo. Nunca é o local onde se procuram culpados. O problema nunca foi a forma da casa, da mãe, do pai, do irmão ou da comida. Eu falo sempre que tem uma frase que eu acho ela... Muito forte, quando, ela, quando diz assim: não é o lar que você mora, mas como você mora nesse lar. É isso aí. Não é a casa suntuosa ou aquela casa simples, mas como nós moramos, como é a nossa convivência, como é que nós nos relacionamos. Desde sempre sua casa foi um templo, não importa como tenha sido ou como é. Se não entender a fundo que qualquer que tenha sido o seu tipo de lar na infância, ele era habitado e era habitado por Deus, talvez jamais consiga formar um lar que seja realmente agraciado e próspero. Ao olhar para trás, é preciso aceitar a vontade de Deus, mesmo por trás dos acontecimentos que não foram bons, compreenda que seu lar não se resume em amargura, por mais Condições precárias que tenha vivido. Na verdade, seu nascimento ocorreu em um templo sagrado. E só ele tem esse aspecto. Finalizando, nesse momento, agradeça simplesmente. Envie seu primeiro lar, os primeiros lares, todo onde você já passou, onde você já viveu. Vai agradecendo a cada um deles. Seus atuais familiares, filhos, marido, esposa, irmãos, pai. Enfim, todos recebendo uma bênção e a sua reconciliação íntima e profunda com o seu lar, com seus familiares, para que realmente você tenha essa vida abençoada. Nosso lar é lar de Deus, morada de filhos de Deus. Vamos colocar esse pensamento 24 horas na nossa casa e para nossa família. Abrace, beije, abençoe sua família. Muito obrigada, muito obrigada. Que Deus abençoe, oriente e proteja todos os lares, inclusive de cada um de vocês que estão participando desse nosso momento. Que todos sejamos luz. Muito obrigada, muito obrigada.